Comissão de Saúde e Meio Ambiente da Câmara Municipal faz visita técnica no Hospital de Pronto Socorro. Vereadores avaliam o andamento das obras e atendimento de pacientes. Calor faz crescer no estado o número de atendimentos de vítimas de animais peçonhentos. Por falta de canalização, a cada chuva, Capão da Canoa fica inundada. Boa tarde. A Comissão de Saúde da Câmara de Vereadores de Porto Alegre fez, a pedido dos servidores, sua reunião ordinária mensal no HPS hoje pela manhã. Na ocasião, foram discutidos problemas e mudanças estruturais do hospital. A reunião contou com a presença de diferentes entidades fiscalizadoras ligadas à saúde, como o Sindicato Médico, Conselho de Enfermagem, Associação Brasileira em Defesa dos Usuários do Sistema de Saúde e o Sindicato dos Municipários. Durante o encontro, foram feitas denúncias com relação à falta de estrutura, fechamento de leitos e prejuízos que as obras estariam trazendo para os pacientes e para o corpo médico local. Foram fechadas, com a desculpa de reformas no HPS, 17 leitos clínicos, aí incluído 9 leitos de enfermaria, 5 de UTI e 3 de UTI cardiológica. Se você perguntar para qualquer membro da direção, eles vão dar a desculpa de que foram fechados em razão de reformas e que retornarão depois. Não, não retornarão. A filosofia é transformar o hospital num hospital exclusivamente de trauma. Ora, isso vai contra toda a história do HPS, que vai completar 70 anos, e nesses 70 anos sempre foi referência em emergência e trauma. A diretora-geral do HPS, Elizabeth Colares, admite que as obras causam transtornos, mas rebate que sejam negativas as alterações em estrutura. Então é importante que os servidores entendam que as obras não têm como parar em um hospital de 70 anos, que não tem condição pelo patrimônio histórico de expandir para cima nem para os lados, está determinado que esta é a planta. Então nós temos que focar no que ele é de melhor qualidade. Ele tem a característica do atendimento do trauma, porque foi sempre esse, desde o tempo da carroça. Né? Alguém estudar a história do HPS, ele sempre foi dedicado ao trauma. E nunca nós deixaremos de atender a área clínica. O grande trabalho da Comissão de Saúde e Meio Ambiente é poder fazer realmente esse intercâmbio, poder mediar esses conflitos existentes aí entre os trabalhadores. Após a reunião, foi feita uma visita técnica. O resultado do trabalho será divulgado na próxima reunião da comissão, na segunda-feira. As obras de melhoria no HPS devem terminar só em 2017. Janeiro teve um número maior de acidentes com animais venenosos ou peçonhentos na comparação com o mesmo período de 2013. As informações são do centro que trabalha com a identificação deles aqui no estado. Mais de 200 animais expostos, todos trazidos por vítimas. Estamos no Centro de Informação Toxicológica, que funciona 24 horas por dia. Os animais por aqui são todos peçonhentos, ou seja, venenosos. No mês de janeiro, o centro registrou quase 3 mil atendimentos, batendo o último recorde ocorrido no ano de 2007. Um aumento de mais de 20% em relação ao ano passado, número associado às altas temperaturas. A maioria deles são de sangue frio, então com o calor eles ficam mais ativos, acabam saindo dos seus esconderijos, dos seus habitats naturais, né? E aí então encontram um homem, que por sua vez também está um pouco mais desprotegido, né? A gente usa pouca roupa. Não usa calçado, usa um chinelo, né, normalmente. Foram aproximadamente 90 atendimentos por dia. Entre as ocorrências estão picadas de cobras, escorpiões e aranhas. Até veneno de sapo. 85% foram acidentes ocorridos no interior do estado. Esta é a aranha armadeira, uma das mais perigosas entre os animais peçonhentos. Recebe este nome porque quando a vítima se aproxima, ela se arma e pode saltar até 30 centímetros. E seu veneno é muito ativo, dá muita dor. Então as pessoas que são picadas normalmente referem, eu fui picada na mão, a dor se irradiou até o peito.
né? Se foi no pé, até a raiz da coxa. Enfim, é uma dor bastante importante. No Centro de Informação Toxicológica é feito o trabalho de prevenção. Os profissionais do CIT orientam as pessoas sobre o que fazer na hora da picada, a quem procurar e, o mais importante, como evitar. Uma boa limpeza, não deixar alimentos por cima de mesa ou sujidades no próprio chão. Por quê? Isso atrai insetos, baratas. E essas baratas são um alimento predileto tanto de aranhas, de algumas aranhas, como também dos escorpiões. E se você precisa de informações sobre animais venenosos, ligue para o CIT. O telefone é 0800 721 3000. A Prefeitura de Porto Alegre apresenta hoje um novo cálculo para a tarifa de ônibus. O decreto que regulamenta o modelo vai ser publicado nesta sexta-feira no Diário Oficial. A reformulação foi realizada após a determinação do Tribunal de Contas do Estado, que entregou na semana passada um relatório sobre a inspeção que avaliou o transporte coletivo. O aumento da tarifa é creditado principalmente à perda de usuários e às gratuidades. Veja depois do intervalo. Chuvas alagam Capão da Canoa. E também... um exemplo de solidariedade na praia.